O anjo do Senhor anunciou a Maria. E ela concebeu do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Oremos. Infundi, Senhor, vos rogamos a vossa graça em nossos corações, para que nós, que conhecemos pela anunciação do anjo a encarnação de Jesus Cristo, vosso Filho, por sua paixão e morte na cruz, cheguemos à glória da ressurreição. Pelo mesmo Cristo, nosso Senhor. Amém. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. É bom estarmos aqui na Casa da Mãe Aparecida, Santuário Nacional. É bom estarmos com você, chegando até a sua casa, seu ambiente de trabalho, você que acompanha esta celebração pelas redes de comunicação aqui do Santuário Nacional, a Rede Aparecida de Comunicação. Todos juntos, na mesma comunhão, iniciamos a nossa celebração eucarística cantando. A Ele a glória. Sou padre Anísio Tavares, sou missionário redentorista, moro na cidade de Belo Horizonte, São Paulo, na formação dos futuros missionários redentoristas. E agora também os nossos concelebrantes vão se apresentar. Sou padre Pedro Pires de Andrade, pároco da paróquia São Lucas, na cidade de Arujá, aqui estado de São Paulo, diocese de Mogi das Cruzes, e vim com algumas pessoas especiais em agradecimento a Nossa Senhora da Conceição Aparecida. Eu sou o diácono Ronaldo Porto, da paróquia Senhor Bom Jesus de Marumbi, Paraná. E é bom estarmos todos juntos, vamos nos acolher com alegria, uma salva de palmas. Iniciemos com fé esta celebração em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. A graça e a paz de Deus nosso Pai, de Jesus Cristo nosso Senhor estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Irmãos e irmãs caríssimos, reconheçamos os nossos pecados para celebrarmos dignamente os santos mistérios. Corações arrependidos, piedade, piedade. Cristo, que viestes chamar os pecadores humilhados, levante suas mãos.
Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza assim unidos em comunidade à vida eterna. Amém. Oremos. Neste dia nós rezamos em ação de graças pelo aniversário de ordenação sacerdotal do Padre Antônio Desidério Frabete Vieira, missionário redentorista. Rezamos também pelo aniversário natalício do irmão José Maria Kishimaya, ele também, missionário, redentorista. Nossa saudação a vocês, confrades, nossa oração por vocês. Também rezamos hoje aniversário natalício de Marlon Fernando Azevedo Silva, de Tabira, Minas Gerais. E também missa pelo sétimo dia de falecimento de Severina Ana dos Santos. Ela iria completar em fevereiro 101 anos. Mãe do ministro Paulo, aqui do Santuário Nacional, nossas orações, nossos sentimentos. Ó Deus, que realizastes a obra da redenção humana pelo mistério pascal de vosso Filho, concedei que, proclamando a morte e a ressurreição de Cristo, confiantes nos sinais do sacramento, possamos colher cada vez mais os frutos da salvação. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Amém. Leitura do primeiro livro de Samuel. Naqueles dias, os filisteus reuniram-se para fazer guerra a Israel. Israel saiu ao encontro dos filisteus, acampando perto de Ebenezer. Enquanto os filisteus, de sua parte, avançaram-se até Afec e puseram-se em linha de combate diante de Israel, travava a batalha. Israel foi derrotado pelos filisteus e morreram naquele combate em campo aberto cerca de 4.000 homens. O povo voltou ao acampamento e os anciãos de Israel disseram: por que fez o Senhor que hoje fôssemos vencidos pelos filisteus? Vamos a Silo buscar a arca da aliança do Senhor, para que ela esteja no meio de nós e nos salve das mãos dos nossos inimigos. Então o povo mandou trazer de Silo a arca da aliança do Senhor Todo-Poderoso, que se senta sobre querubins. Os dois filhos de Eli, Ofni e Finéias, acampavam a arca. Quando a arca da aliança do Senhor chegou ao acampamento, todo Israel rompeu num grande clamor que ressoou por toda a terra. Os filisteus, ouvindo isso, diziam: que gritaria é essa tão grande no campo dos hebreus? E souberam que a arca do Senhor tinha chegado ao acampamento. Os filisteus tiveram medo e disseram: Deus chegou ao acampamento. E lamentavam-se: ai de nós, porque os hebreus não estavam com essa alegria nem ontem, nem anteontem. Ai de nós, quem nos salvará da mão desses deuses tão poderosos? Foram eles
que afligiram o Egito com toda espécie de pragas do deserto. Mas, coragem, filhos teus, portai-vos como homens, para que não vos torneis escravos dos hebreus, como eles o foram de vós. Sede homens e combatei. Então os filisteus lançaram-se à luta, Israel foi derrotado, e cada um fugiu para a sua tenda. O massacre foi grande. Do lado de Israel, tombaram 30 mil homens. A arca de Deus foi capturada, e morreram os dois filhos de Eli, Ofni e Finéias. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Libertai-nos, Senhor, pela vossa compaixão. Porém, agora nos deixastes e humilhastes, já não saís com nossas tropas para a guerra. Vós nos fizestes recuar ante o inimigo, os adversários nos pilharam à vontade. Libertai-nos, Senhor, pela vossa compaixão. De nós fizestes o escárnio dos vizinhos, zombaria e gozação dos que nos cercam. Para os pagãos, somos motivo de anedotas, zombam de nós a sacudir sua cabeça. Libertai-nos, Senhor, pela vossa compaixão. Levantai-vos, ó Senhor, porque dormis? Despertai, não nos deixeis eternamente. Por que nos escondeis a vossa face e esqueceis de nossa opressão, nossa miséria? Libertai-nos, Senhor, pela vossa compaixão. Pregava boa nova, o reino anunciando, e curava toda espécie de doenças entre o povo. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, um leproso chegou perto de Jesus e de joelhos pediu: se queres, tenho o poder de curar-me. Jesus, cheio de compaixão, estendeu a mão, tocou nele e disse: eu quero, fica curado. No mesmo instante, a lepra desapareceu e ele ficou curado. Então Jesus o mandou logo embora, falando com firmeza: não contes nada disso a ninguém. Vai, mostra-te aos sacerdotes e oferece pela tua purificação o que Moisés ordenou, como prova para eles. Ele foi
e começou a contar e a divulgar muito o fato. Por isso, Jesus não podia mais entrar publicamente numa cidade. Ficava fora, em lugares desertos, e toda parte vinham procurá-lo. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Amados irmãos, amadas irmãs, peregrinos de Nossa Senhora de longe e de perto, hoje nós estamos aqui no Santuário de Aparecida, e você que nos acompanha também pela Rede Aparecida de Comunicação, forma esta comunhão orante conosco. Estamos hoje celebrando o tempo comum. Após o batismo do Senhor, a Igreja se veste de verde, é o tempo comum que mostra o cotidiano da vida de Jesus. E para nós, as leituras de hoje trazem uma palavra importante, que é a palavra confiar em Deus. Confiar. Confiar em quem? Em Deus que nos salva, em Deus que nos acompanha. A primeira leitura nos fala da grande questão da violência, da guerra, das lutas que nós vemos, que é uma realidade para o povo de Deus, continua infelizmente sendo uma realidade hoje. E ali nós vemos que o povo de Deus foi sucumbido, foi derrotado. Mas o que permaneceu firme no coração do povo de Deus sempre foi a confiança de que Deus estava com eles. Não foram os êxitos que levaram o povo de Deus a um bom termo, senão a fé em Deus que sempre os acompanhava, a fé no Deus que sempre estava ao lado durante as batalhas, durante a caminhada do povo. Por isso hoje se pergunte você também, será que eu tenho valorizado mais os meus êxitos pessoais ou será que eu tenho reconhecido mais a presença de Deus em minha vida? É uma pergunta que podemos tirar da primeira leitura. O Santo Evangelho que ouvimos coloca Jesus no cotidiano da sua vida. É próprio do tempo comum nos mostrar Jesus no cotidiano. E eis que então o Evangelho nos diz que um leproso chegou perto de Jesus e de joelhos pediu. E certamente esse coração estava cheio de confiança. Estava cheio de confiança porque encontrou em Jesus um amparo, uma acolhida. E pergunta, Senhor, faz um pedido, não é verdade? Senhor, se queres, tenho o poder de me curar. Se queres, tens o poder de me curar. Que confiança. Não exigiu, como às vezes costumamos fazer, pedimos e exigimos que Deus realize as coisas. Esse leproso nos ensina a suplicar. Se queres, Senhor, se for de tua santa vontade, realiza isso em minha vida. Se é para o meu bem, se é para o meu crescimento. Que profundidade de lição nós temos aqui. Saber aproximar com confiança e nos colocar nas mãos de Deus, porque o próprio Cristo veio para realizar a vontade do Pai. Então Jesus diz, eu quero, fica curado. Queridos irmãos e irmãs, Jesus, ao oferecer o Evangelho, a boa notícia de modo integral para o ser humano inteiro, ele anuncia a palavra de Deus que cura, que liberta e que mostra novos horizontes para a vida humana. Aí está, sem dúvida nenhuma, o motivo pelo qual Jesus tanto atraía as pessoas. Se diz que ele pediu para manter isso em segredo, porque ele tinha que andar, anunciar o Evangelho, mas a notícia se espalhou e todos foram atraídos a Jesus, porque o amor do Cristo atrai, a sua acolhida atrai cada vez mais para a realidade do reino de Deus, do amor, da misericórdia. A lição que fica para nós hoje, queridos irmãos e irmãs, deste Evangelho, é sem dúvida nenhuma sermos nós continuação dessa missionariedade de Jesus que se faz próximo, um Jesus que se faz presente junto àquele que sofre, junto aos necessitados, sermos pessoas de acolhida, pessoas que promovam o encontro. Papa Francisco tem nos pedido tanto para promovermos a cultura do encontro. Portanto, sem dúvida nenhuma, fica para nós hoje esse convite. Sermos também, assim como Jesus, acolhedores,
dialogáveis, levemos a cura, não o mal às pessoas, não a discórdia, não a divisão, mas a paz, o bem, o amor. Esse é o convite do Evangelho para todos e cada um de nós hoje. Interceda por nós a Santa Mãe de Deus, que nesta casa de oração a chamamos de Senhora Aparecida, e que juntos sejamos discípulos e discípulas missionários de Jesus Cristo. Assim seja. Amém. Coloquemos-nos em pé. Momento de fazermos as preces da comunidade. Senhor Deus, queremos viver o que Cristo nos ensinou, mas precisamos de vossa graça. Por isso, vos suplicamos. Ouvi, Senhor, o clamor de vosso povo. Ouvi, Senhor, o clamor de vosso povo. Tornai fecundas e transformadoras a ação e as atitudes de vossa Igreja, para que ela toque o coração dos homens e das mulheres de nosso tempo. Ouvi, Senhor, o clamor de vosso povo. Concedei-nos vos servir com alegria em nossos irmãos e irmãs, e tudo fazer com humildade e gratidão. Ouvi, Senhor, o clamor de vosso povo. Ajudai nossas comunidades a viverem vossa palavra e serem atentas aos sinais de vosso reino, acolhendo a todos com ternura e bondade. Ouvi, Senhor, o clamor de vosso povo. A nossa prece insistente, perseverante pela paz no mundo, pela paz entre os povos, pela paz nos nossos corações e em nossas famílias. E agora você que está aqui no santuário, nesse seu dia de peregrinação, de Romaria, você também que nos acompanha pelos meios de comunicação, pela rede Aparecida de comunicação na pausa do seu dia, apresente com confiança ao Senhor a sua prece no silêncio orante. E juntos rezamos. Ouvi, Senhor, o clamor de vosso povo. Senhor Deus, vossa bondade nos traz sem cessar a alegria e a paz. Não nos deixeis jamais nos afastar de vós e de vosso Filho Jesus, que convosco vive e reina pelos séculos dos séculos. Amém. Momento do nosso ofertório, podem sentar-se. Você que está aqui no santuário, pode fazer a sua oferta nos cofres que estão ao longo dos corredores. Você que nos acompanha pela rede Aparecida de comunicação, entre em contato conosco, com a família dos devotos, 0300 210 1210 e faça também a sua oferta. Com um canto, coloquemos o pão e o vinho no altar do Senhor. Sacrifício de louvor.
Orai, irmãos e irmãs, para que este meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para nosso bem e de toda a sua santa Igreja. Senhor, celebrando o memorial da nossa salvação, imploramos humildemente a vossa misericórdia, que este sacramento do vosso amor seja para nós sinal de unidade e vínculo de caridade. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade é digno e justo, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso, sacerdote verdadeiro e eterno, ao instituir o rito do sacrifício perene, ele se ofereceu a vós por primeiro como vítima de salvação e nos mandou perpetuar a oferta em sua memória. Seu corpo por nós imolado é alimento que nos dá força. Seu sangue por nós derramado é bebida que nos purifica. Por isso, com os anjos e arcanjos, os tronos e as dominações e todos os coros celestes, entoamos o hino da vossa glória, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Santo Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor, hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Enviai o vosso Espírito Santo. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão, pronunciou a bênção de ação de graças, partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, no fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos e, dando graças, novamente o entregou a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé e do amor. Todas as vezes que comemos deste pão e bebemos deste cálice, anunciamos, Senhor, a vossa morte, enquanto esperamos a vossa vinda. Celebrando, pois, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos, porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicantes, vos pedimos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. O Espírito nos una num só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, a Orlando, que é bispo desta Igreja, os bispos do mundo inteiro, os presbíteros, os diáconos e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja.
Lembrai-vos, ó Pai, da vossa filha Severina, em seu sétimo dia, e todos os filhos e filhas que partiram desta vida. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os apóstolos e todos os santos que neste mundo viveram na vossa amizade, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória por todos os séculos dos séculos. Guiados pelo Espírito Santo que ora em nós e por nós, elevemos as mãos ao Pai e rezemos juntos a oração que o próprio Jesus nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto aguardamos a feliz esperança e a vinda do nosso Salvador, Jesus Cristo. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade, vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor ressuscitado esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Quem come minha carne e bebe meu sangue permanece em mim e eu nele, diz o Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digna de que entreis em minha morada, mas usei uma palavra, serei salva. Corpo e o sangue do Cristo nos guardem unidos em comunidade, sempre na confiança em Deus e acolhedores como Ele até a vida eterna. Amém. Eu sou o pão que vem do céu. Quem crer em mim irá viver.
Quinta-feira, dia que a Igreja cultua de modo especial, adora Jesus na Santíssima Eucaristia, nós queremos rezar. Graças e louvores se dêem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se dêem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Jesus manso, humilde, bondoso, misericordioso de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Oremos. Santificai-nos, ó Deus, pela comunhão à vossa mesa, para que o corpo e o sangue de Cristo unam todos os irmãos e irmãs, por Cristo nosso Senhor. Amém. Neste momento, então, queremos agradecer mais uma vez a presença de todos que estão aqui conosco rezando. É o momento de nos voltarmos à Nossa Senhora, nós aqui presentes, vocês que nos acompanham pela rede Aparecida de Comunicação, voltar o nosso coração à Senhora Aparecida e a ela consagrar a nossa vida, a nossa Romaria, o nosso ano que está apenas começando. Consagremos-nos à Mãe de Deus. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas, acolhei-me debaixo de vossa proteção. Socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, posso louvar-vos, amar-vos e dá-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja. Dai-nos a bênção, Mãe querida. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Nossa Senhora nos acolhe nesta casa de oração, Nossa Senhora nos abençoa. Vamos a ela então rezar com confiança uma Ave Maria pela nossa Romaria, por você que veio de perto, veio de longe, para você, por você também que nos acompanha pela rede Aparecida de Comunicação, manifestemos o nosso amor filial. Ave Maria! Cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. A Mãe quer todos os filhos ao seu redor. Aqui nós somos família dos devotos. Então nossa gratidão imensa a todos e cada uma de vocês que contribui com esta obra de evangelização, fazendo parte da família dos devotos. Você encontra aqui no santuário esse panfleto onde você pode preencher e ser
também membro desta família dos devotos. E você também que nos acompanha pela rede Aparecida de Comunicação, 0300-210-1210, para que esta casa seja uma Bíblia aberta de anúncio da Palavra de Deus, de acolhida de todos os filhos e filhas. Vamos pedir então a bênção como família reunida, como família de Deus, e que essa bênção possa chegar até a nossa casa de onde partimos, que possa chegar ao coração de todos aqueles que pedem a presença de Deus, a proteção, a saúde e a paz. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão da Senhora Aparecida, Mãe, Rainha e Padroeira do Brasil, abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. Meus irmãos e minhas irmãs, ide em paz e que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Queridos irmãos e irmãs, continuemos a nossa peregrinação. Você que nos acompanha pela Rede Aparecida de Comunicação, continue com a nossa alegre e divertida comunicação com você, a nossa programação da TV Aparecida. Vamos em paz, o Senhor nos acompanhe com alegria, com fé, bem forte, bem bonito. Viva Nossa Senhora Aparecida! Viva o povo de Deus! Viva Jesus Cristo! Mas que aurora surgistes formosa, doce luz espargindo na terra, entre os astros que a noite desterra, nenhuma mais brilhante.